Oi, sou eu. Esse Kirby tá ótimo. Então, o que sabemos sobre o Charles Standish? Vejamos. Diretor financeiro da Oscorp, solteiro. Famoso por sua coleção de arte. E se ele é dono da cobertura daquele prédio, ele deve ser super rico. Se o Lee estiver atrás dele, deve ter relação com o Bafo do Diabo. Eu vou olhar o arquivo todo. Me avisa se achar alguma coisa. Eu acho que o Lee pode estar planejando algo ainda pior que a prefeitura. Então, nós somos parceiros agora? Porque eu sinto que somos. Parceiro? Parece bom. Tá bom. Até mais, parceiro. Eu recebi novidade. Parece que a polícia precisa de ajuda. Provavelmente tem mais deles lá dentro. Vocês ficam aqui. Alguém estava com pressa. Se feriu. Eu tô bem. Mas você tem que achar o Sr. Standish rápido. Aqueles caras mascarados sequestraram ele e o forçaram a subir. Ele mora na cobertura. Tá bom, espera aí. Preciso já! Que bom que você tá aqui. Eu não acho meu carro. Eu jurava que tinha parado nesse andar. Não tem de
Espera, vocês trabalham aqui também? Esse prédio leva muito a sério o estacionamento. Boa luta. 10 pelo esforço. Elevador não vai rolar, eles sabem que eu tô aqui. Mas talvez dê pra subir pelo vão do elevador. Deve dar pra chegar até a cobertura por aqui. Se eu chegar mais perto, posso acabar com ele. Beleza, quase lá. Melhor ficar fora da luz. Calma. Prédio alto. Bombas de fogo? Sério? O Standish está ali. Pronto. E agora? Coloca a sua senha. Ele parece nervoso. Acho melhor eu acabar com ele. Tenho que liberar o local antes de falar com o Standish. Essa você não esperava.
能不能不服大哥？ 强，快干！ Sinceramente, isso aí ficou melhor quebrado. Tá bom, liberado. Espero que o Standish esteja bem. Essa peça quitaria minhas dívidas estudantis. Vamos tentar de novo. Agora tá seguro. O que eles queriam? Só históricos financeiros. Sobre bafo do diabo? Como você sabe disso? Por que eles querem isso? Eu nem sei o que é. O Sr. Osborne já injeta dinheiro nisso há anos, mas ele mantém o projeto em segredo. Eu sou o único que tem registros dele. Não mais. Parece que eles copiaram alguns relatórios para um servidor seguro. Informações de pagamento a um Dr. Isaac Delaney? Quem é ele? Sinceramente, eu não sei. Abaixo! Vai, vai, vai! Cara, o cara matou! Acho que sim. Que bom. Que bom.
Olha, para um posto de elevador aqui é bem legal. Oi, Yuri. Você tá bem? Tô. Mas não tirei muita coisa do Standish antes dos caras da Sable chegarem e me mandarem sair. Por que será? Eu sinto que eles só querem que ele fique quieto. Porque ele sabe sobre o bafo do diabo. É. Seja lá o que for isso aí. Tô tentando descobrir. Acho que tem uma pista. Uma pista? Parece um policial falando. Você quis dizer... Agente Spider. Ah, Yuri? Foi justo. Peter, o que aconteceu com o Standish? Ele tá bem. Ai, que bom. E os demônios? Eles queriam um nome. Você tem caneta? Tenho. Fala. Dr. Isaac Delaney. Tá. Quem é? Qual é a dele? Eu queria que você me dissesse. Deixa comigo. Me dá um segundo. Ah, antes que eu esqueça, você deixou o rastreador do Tombstone na minha casa. Eu vou deixar no laboratório do Dr. Octavius. Depois te conto o que achei do Delaney.